Wala, wala, oh, ai, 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 ai. Uti wala, wala, oh, ai, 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 ai. Uti wala. Salve galera do canal, beleza? Que quem fala é o Johnny do Futebol Cia. E hoje eu trago aqui pra vocês Basquete Stars. Pra quem gosta de basquete, vamos começar a jogar com o tutorial aqui pra vocês, ó. Estão pedindo pra fazer as cestas e foi mais uma cesta. Faça 3. E essa foi quase. E foi mais uma. Você pode ver aqui, tem que encostar naquele risco. Então vamos por aqui. E pronto, concluímos a missão. É isso aí, vamos experimentar uma cesta, uma corrida de cesta. Então vamos para continuar. Vamos ver se a gente vai se dar bem nesse campeonato. Agora vem com o Brandon. Jogar um online. Errei. Foram as duas. Tem que ir mais rápido que o cara. Ih, o cara tá ganhando. Ah, não. Vamos lá. Oh, meu Deus. O cara tá com 4. 6. Ai. Empatamos. Viramos. Quase. Ah, não. Esse jogo tá muito ruim. Cara, bora. E ganhamos. Ah, não. E é isso aí. Ganhamos a primeira partida do modo online. O cara é nível 4 e eu sou nível 1. Agora vamos receber barra de ouros. Barra de ouro, né? Perdão. Vamos abrir aqui essa mochila. Desbloquear. E esse jogo é pra quem gosta de... pra quem gosta de basquete. Isso aí é pra vocês, hein? Vamos ver o que a gente tirou. Uma bola vermelha e branca. 150... uma moeda e um tênis verde. Que é bonito demais aqui no jogo. E ó, esse é o nosso personagem do basquete. Ganhamos aqui a bola vermelha e branca. Pra gente poder utilizar nos torneios. Habilidades. Não ganhamos ainda os kits. Podemos mudar aqui o personagem branco. Pode ser um feminino também, masculino, feminino, os cortes de cabelo feminino, ó, aqui, tem esse aqui, você tem várias e várias opções para você escolher, para você escolher, e vamos por aqui, agora vamos pegar o cortezinho de cabelo que combina. E pronto, estamos com o... aqui tem os boné, né, que você vai ganhando conforme você vai ganhando conforme você vai jogando. E temos duas camisas, o verde e o laranja. Vamos jogar mais uma? Bora lá, vamos ver como que faz aqui. Ó, jogar, parabéns, você desbloqueou o ataque e defensor. Então vamos jogar esse aí para mostrar aos amantes de basquete. Ó. Pim. Você tem que passar e jogar. Agora a vez. Ó. Jogou. E errei. É um tutorial explicando como que se faz. Agora é a vez do cara. Você tem que puxar pra cima e bloqueia. Pra cima de novo. Roubei a bola. Ó.
Esses são os tutoriais que tem. Agora vamos marcar 10 pontos para poder ganhar. É com a Amélia, a nossa adversária. Vamos ver se a gente se dá bem. Ah, jogou pro lado. Errei a primeira. Agora é a vez dela. E ela errou também. Nossa vez, erramos. Ui. E bloqueei. Na sorte. Ah, não. E bloqueada de novo. Ah, não. E foi bloqueada. Ah, qual é? E marcou 2 pontos. Ah, não. Só pra. Tô passando vergonha aqui. Aqui no tutorial. Passando vergonha. Olha, velho. Não quer ir? Foi bloqueada. Aleluia! Conseguimos marcar nossos 2 pontos. E ela foi bloqueada. Ah. Vamos ver se a gente vai se dar bem. Na defesa eu tô indo bem. Foi bloqueada de novo. Vamos, time. Valendo 1.000. 1.000 em dinheiro. E eu marco 4 pontos. Tem que marcar 10 pontos para poder avançar. Para poder ganhar essa partida. Foi bloqueada, ok. Vamos lá e marcamos. Bola de 3. E foi bloqueada. Passamos à frente na bola de 3. E 7 pontos. Vamos ver se ela marca. Não. Se a gente marcar agora. Quase, time. Ela marcou? Não. Vamos lá. Falta mais um, hein? Mais uma cesta. Ganhamos o jogo. Desviou da gente. Não. E conseguiu 2 pontos. Será? Será? E ganhamos. Bola de 3. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Explicando como se joga esse jogo de basquete. Vou deixar o nome no, na descrição. O jogo é incrível. Vou tentar passar aqui mais vezes aqui para vocês. Espero que gostem de NBA, basquete daqui do Brasil. Eu trago aqui para vocês um jogo diferenciado para vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixem o seu like, ativem o sininho. E é isso, tamo junto nessa. Falou, forte abraço. Puder bem se encerra por aqui. Sexta-feira de sextou de jogos aqui no canal. E acompanhe os vídeos da semana que vem, hein? Fiquem todos com Deus e fui!